All things are only. Now compare that with Matthew 5:24 again. Agora, compare isso com Mateus 5:24 novamente. Notice, Jesus said the rain and the sun comes upon the earth that God sends it to prepare the food and the things for the peoples of the earth. Notem, Jesus disse que a chuva e o sol caem sobre a terra, que Deus manda para preparar o alimento e as coisas para as pessoas da terra. And the rain is sent for the food, the herbs. E a chuva é enviada para o alimento, as ervas. But the terriers, weeds being in the field, receive the same thing. Mas o joio, as ervas daninhas, estando no campo, recebem a mesma coisa. The same rain that makes the wheat grow is the same rain that makes the weeds grow. A mesma chuva que faz o trigo crescer é a mesma chuva que faz o joio crescer. How I had such a lesson on that one time when I first met the Pentecostal people. Que lição tremenda eu tive sobre isso uma vez, quando eu me encontrei com o povo pentecostal pela primeira vez. And it was a great lesson to me. E foi uma grande lição para mim. I seen two men, one never heard speaking in tongues before. Eu vi dois homens, um nunca tinha ouvido falar em línguas antes. One spoke in tongues, other interpreted, vice versa. Um falava em línguas, o outro interpretava, vice-versa. And would tell the truth. Say that there's many in here should repent tonight. E diziam a verdade. Diziam que há muitos aqui que devem se arrepender esta noite. There's women and men both. Há tanto homens como mulheres. And people would raise up and go to the altar. E as pessoas se levantavam e iam para o altar. I thought, how glorious. Eu pensei, quão glorioso. And then, with the little gift of the Holy Spirit, I talked to those men, just, how in discernment, just a little way to find out. E então, com o pequeno dom do Espírito Santo, eu conversei com aqueles dois homens apenas, vocês sabem, como em discernimento, uma maneira de descobrir. And one of them was a genuine Christian. And he was a real servant of Christ. And the other one was a hypocrite. E um deles era um cristão genuíno, e ele era um verdadeiro servo de Cristo. E o outro era um hipócrita. And one of them, the one that was the hypocrite, was living with a black-headed woman running around with a blonde and had children by her. E um deles, aquele que era um hipócrita, estava vivendo com uma mulher de cabelos pretos, andando com uma loira e tinha filhos com ela. It was right there in the vision, couldn't be denied. Bem, estava ali mesmo na visão, não poderia ser negado. And I spoke to him about it. E eu lhe falei sobre isso. He looked at me and walked around the building. Ele olhou para mim e se foi pelo edifício. Now I was confused, sure enough. Agora, eu estava confuso, com toda certeza. I thought I'd come into angels, then I wondered if it was among devils. Eu pensei que tivesse me encontrado com anjos. Então eu me perguntei se eu não estava entre demônios. How could this be? I could not understand it. Como isto poderia ser? Eu não pude entender. And for years I kept my hands off of it. E por anos eu mantive minhas mãos fora disso. So one day, where George Smith, the boy goes with my daughter, we went yesterday up to the old mill place where I go to pray. Até que um dia onde George Smith, o rapaz que namora minha filha, nós fomos ontem até o velho moinho onde eu vou orar. After being in there a couple days, the Holy Spirit brought this scripture back to me. E depois de estar lá um par de dias, o Espírito Santo trouxe esta escritura de volta para mim. For the rain cometh off upon the earth to dress it with herbs, but thorns and thistles live by that same rain, and whose end is to be burned. Pois a chuva cai muitas vezes sobre a terra para trajá-la com ervas, mas os espinhos e os abrolhos vivem dessa mesma chuva, e o seu fim é serem queimados. Living by the same life-giving resource of God. Vivendo do mesmo recurso vivificante de Deus. Then I understood that Jesus said, by their fruits they are known.
Então eu entendi aquilo. Jesus disse, por seus frutos os conhecereis. Now, therefore, the rain dropping down upon the natural vegetation of the earth is a type of the spiritual rain which gives eternal life, dropping down upon the church. Agora, portanto, a chuva caindo sobre a vegetação natural da terra é um tipo da chuva espiritual que dá vida eterna, caindo sobre a igreja. For we call it the former rain and the latter rain. Pois nós a chamamos de chuva temporã e chuva tardia. It's a rain pouring out of God's Spirit upon His church. É uma chuva jorrando do Espírito de Deus sobre sua igreja. Notice, it's a very strange thing here. Aqui está uma coisa muito estranha. See, when them seed went in the ground, however they got there, they were thorns to begin with. Vem, quando as sementes penetraram no solo, seja como for que elas chegaram lá, para começar, elas eram espinhos. But there the wheat that went in the ground and the herbs were herbs to begin with. Mas o trigo que penetrou no solo e as ervas eram ervas para começar. And each herb producing itself over again showed that it was in the original beginning. E cada erva produzindo a si mesma outra vez, mostrando que estava no princípio original. And they will deceive the elected if it were possible. E enganariam até os escolhidos, se fosse possível. Because they're getting the same rain, same blessing, showing the same signs, same wonders. See? Porque eles estão recebendo a mesma chuva, a mesma bênção, mostrando os mesmos sinais, mesmos prodígios. Vem. They will deceive or shall deceive the elected if it were possible. Enganarão ou enganariam até os escolhidos, se fosse possível. Now, a thorn cannot help being a thorn, and neither can wheat help being a wheat. Agora, um espinho não pode evitar ser um espinho, e nem o trigo pode evitar ser um trigo. It's what the Creator of each one determined at the beginning. É o que o Criador de cada um determinou no princípio. That's the elected. Se é o eleito. The same rain, A mesma chuva, the sunrises of a morning is spreads across the earth, as it had this earthen day that we live. o sol nasce de manhã e se espalha pela terra quando ele teve esta terra e dia em que vivemos. And the sun, same sun, it rises in the east is the same sun it sets in the west. E o sol, o mesmo sol que nasce no leste, é o mesmo sol que se põe no oeste. And that sun is sent to ripen the grain upon the earth, which our bodies are made from. E esse sol é enviado para amadurecer o grão sobre a terra, do qual nossos corpos são feitos. We are living by dead substance. That's the only way you can live. Nós estamos vivendo de substância morta. Esse é o único meio pelo qual você pode viver. And if something has to die every day, so you live. Natural. Esse algo tem de morrer todo dia para que você viva, natural. Then isn't it true that if your body has to live by dead substance for natural life? Então, não é verdade que se o seu corpo tem que viver de substância morta para a vida natural? Then you've got to have something die spiritually to save your spiritual life. Então, você tem que ter algo que morra espiritualmente para salvar sua vida espiritual. And God became material, flesh, and died that we might live. E Deus se fez matéria, carne, e morreu para que pudéssemos viver. There's no church, no other thing in the world can save you but God. Não há nenhuma igreja, nenhuma outra coisa no mundo que possa salvá-lo, senão Deus.
That's the only thing that they live by. Essa é a única coisa da qual eles vivem. Now, run the scriptures. Agora, siga as Escrituras. Jesus is the Word. Jesus é a palavra. In the beginning was the Word, and the Word was made flesh and dwelt among us. No princípio era o Verbo, e o Verbo se fez carne e habitou entre nós. In the beginning was the Word, and the Word is with God. No princípio era o Verbo, e o Verbo estava com Deus. And the Word was made flesh and dwelt among us. E o Verbo se fez carne, o qual viveu, habitou entre nós. And man shall not live by bread alone, for the physical, E nem só de pão viverá o homem, para o físico, but by every word that proceedeth out of the mouth of God. mas de toda palavra que procede da boca de Deus. And you see, we live by the Word, and that is God. Então, veja você, nós vivemos da palavra, e essa é Deus. Now, the sun comes across and ripens a grain. Agora, o sol se espalha e amadurece o grão. Now, you cannot ripen it all at once. Agora, ele não pode amadurecê-lo todo de uma vez. As it goes on maturing, it constantly ripens until it comes to a full ear. À medida que segue, vai amadurecendo, constantemente amadurece até que chegue a uma espiga completa. So is it today with the church. Assim é hoje, com a igreja. It started in its infancy, back in the dark age, where it's under the ground. Ela começou na sua infância, lá na Era das Trevas, onde estava debaixo do solo. It's grown now into maturity. Ela cresceu agora à maturidade. And we can see it perfectly, how that God, through nature, always, you cannot disturb nature. E nós podemos ver perfeitamente como que Deus, através da natureza, sempre você não pode desordenar a natureza. That's what's the matter today. Esse é que é o problema hoje. We're flying bombs and out there in that ocean, breaking it and busting it around with atomic bombs. Nós estamos lançando bombas e lá no oceano, destruindo-a e explodindo-a com bombas atômicas. You're just breaking more of that dirt off all the time, dropping into it. Sempre perturba-se a terra cada vez mais, afundando dentro dela. You cut down the trees, storms will take you. Derruba-se árvores, as tempestades os apanham. Dam up the river, it'll overflow. Faça barragem no rio, ele transbordará. You've got to find God's way of doing things and stay in it. Tem que se encontrar o caminho de Deus e fazer as coisas e permanecer dentro dele. We've denominated people in the churches and organizations. Look what we got. Nós temos denominado pessoas nas igrejas e organizações. Olha o que nós temos. Stay in God's provided way of it. Fique no caminho provido de Deus para isso. But you see, He sends the rain back to a subject on the just and the unjust. Mas veja você, ele envia a chuva de volta ao nosso assunto sobre o justo e o injusto. Jesus tells you here now in Matthew 24, it would be a sign at the end time. Jesus lhe diz agora em Mateus 24 que seria um sinal no tempo do fim. Now, if this sign is only to be known at the end time, then it'll have to be after the opening of those seals. Agora, se este sinal é para ser conhecido somente no tempo do fim, então ele terá que ser depois da abertura daqueles selos. Vem? It's a sign of the end. É um sinal do fim. That would be when these things happen, it'll be at the end time. Isso seria quando estas coisas acontecem, será no tempo do fim. And it'll be a sign, now so the elected will not be confused in these things. E será um sinal agora para que os eleitos não estejam confusos com essas coisas. You see it? Você vê isto? Then it's got to be revealed. Exposed. Então deve ser revelado, exposto. Notice, both the wheat and the weeds live by the
same anointing from heaven. Notem, tanto o trigo como o joio vivem da mesma unção do céu. Both of them rejoice over it. Ambos se regozijam por ela. I remember this, referring back to this instance up there that day at the Greens Mill. Eu me lembro disto, referindo-me outra vez àquele exemplo lá, aquele dia no Greens Mill. I seen that vision come up. Eu vi aquela visão subir. And there was a great earth and it had been all disced up. E havia uma grande terra e ela tinha sido toda arada. There went a sower forth first. E lá ia um semeador primeiro. I want to keep that before you. Eu quero manter isso diante de vocês. Watch what goes forth first. Now what follows it? Observem o que vai primeiro, então o que segue. And as this man with white on came forth around the earth sowing seed. E enquanto este homem vestido de branco vinha pela terra, semeando semente, Then behind him come a man, dark clothes on, looked very sneaking, slipping along behind him sowing weeds. então por trás dele vinha um homem vestido com roupas escuras. Parecia muito furtivo, andando de mansinho por trás dele, semeando joio. And as this taking place, then I seen both crops come up. E quando isto aconteceu, então eu vi ambas as culturas crescerem. And as they come up, one was wheat and the other was weed. E enquanto cresciam, uma era trigo e a outra era joio. And there come a drought that when it looked like both of them had their heads down just crying for rain. E veio uma seca, quando parecia que ambas tinham suas cabeças inclinadas, apenas clamando por chuva. Then there come a great cloud over the earth and it rained. Então veio uma grande nuvem sobre a terra e choveu. And the wheat raised up and said, Praise the Lord, praise the Lord. E o trigo se ergueu e disse, Glória ao Senhor, glória ao Senhor. And the weeds raised up and hollered, Praise the Lord, praise the Lord. E o joio se levantou e gritou, Glória ao Senhor, glória ao Senhor. Same results, Os mesmos resultados. both of them perishing, both of them going away. Ambos perecendo, ambos iam morrer. And then the wheat comes up and gets thirsty. E então o trigo cresce e fica com sede. And because it was in the same field, the same garden, the same place, under the same spout, E por estarem no mesmo campo, na mesma plantação, no mesmo lugar, sob a mesma torrente, there come up wheat and there come up tares by the very same thing. saiu o trigo e saiu o joio pela mesmíssima coisa. Notice, the same anointing water brings forth the wheat, brings forth the weed. Notem, a mesma água de unção que traz o trigo, traz o joio. The same Holy Spirit that anoints the church, O mesmo Espírito Santo que unge a igreja, that gives them desire to save souls. Amen. That gives them power to perform miracles. It falls on the unjust the same as the just. que lhes dá o desejo de salvar almas, que lhes dá poder de realizar milagres. Ele cai tanto sobre o injusto quanto sobre o justo. The very same Spirit. O mesmíssimo Espírito. Now you can't make it another way and understand Matthew 24:24. Agora, não se pode fazer de uma outra maneira e entender Mateus 24:24. He said, There shall rise false Christ, false anointed ones. Ele disse, surgirão falsos cristos, falsos ungidos, Anointed with the genuine thing, but be false prophets of it, false teachers of it. ungidos com a coisa genuína, mas serão falsos profetas disso, falsos mestres disso. What would make a man want to be a false teacher, something that's truth? O que faria um homem querer ser um falso mestre de algo que é a verdade? Now we get down to the mark of the beast in a few minutes, you'll see its denomination. Agora nós chegaremos à marca da besta em alguns minutos e vocês verão o que é a denominação. False teachers, false anointed. Vem.
falsos mestres, falsos ungidos. Anointed Christ, but false teachers. Cristos ungidos, porém falsos mestres. The only way you can see it. É a única maneira que se pode entender isso.